Olá, empreendedores, tudo bom? Mais um Altair Responde. Bom, é um prazer muito grande estar falando com vocês. Hoje nós vamos responder mais uma pergunta de um inscrito nosso no nosso canal, de um inscrito do nosso canal no YouTube, que hoje é o Clenilton Araújo. Clenilton Araújo, muito obrigado por participar e por acompanhar também o nosso trabalho. Vamos lá. Ele escreveu o seguinte: bom dia, eu já faço contribuição para o INSS no teto máximo, que hoje é de R$ 5.189,82. Gostaria de saber como fica a minha contribuição que já é no teto, se eu abrir o microempreendedor individual ou se eu irei ter alguma perda com essa abertura do MEI em relação à aposentadoria. Bom, Clenilton, a aposentadoria ela vai seguir sempre a situação mais benéfica, no caso para você, que é a situação que você pode, já contribuindo pelo teto, aposentar por tempo de contribuição, sendo que o MEI ele só dá direito à aposentadoria de um salário mínimo, né? E por tempo, não por tempo de contribuição, mas por idade. Então, você optando em continuar e pagar o MEI, né, que você é obrigado a pagar essa contribuição, mas continuando a sua contribuição sobre o teto, você vai aposentar com base nessa contribuição também pelo teto. Então, isso não vai afetar. A questão do MEI é apenas um benefício para quem não tem nenhum tipo de contribuição, que você pode usufruir também se caso você precisar aposentar por idade, desse salário mínimo também como benefício, tá bom? Clenilton, muito obrigado por você acompanhar o nosso trabalho, por você ajudar, patrocinar, compartilhando, se inscrevendo no nosso canal. Isso aí tem ajudado muito a gente a ajudar empreendedores de todo o Brasil. Isso tem deixado eu bastante feliz, tá bom? Um grande abraço para você, meu amigo. Um grande abraço para vocês também que estão acompanhando esse vídeo. E se você tiver alguma dúvida, continua fazendo comentário aqui, que sempre que possível, Altair Responde vai vir e vai responder também a sua dúvida aqui com o vídeo, tá bom? Um grande abraço e vejo vocês no próximo vídeo.